E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Graças a Deus, eu tô muito de boa. E hoje eu tô aqui pra apresentar pra vocês a minha nova bike do canal. Isso mesmo, rapaziada. A nova bike do canal, mano. Mano, eu vou mostrar ela pra vocês em maiores detalhes. Eu tô muito feliz em ter comprado essa bicicleta. Pra quem já acompanha aqui o canal sabe, até o vídeo em que eu comprei ela, em que eu fiz um vídeo indo vestido de mendigo pra comprar ela. E, mano, deu muita confusão nesse vídeo e muita gente disse que eu não deveria nem ter comprado essa bicicleta. Só que, rapaziada, eu gostei muito da bike. Eu tinha visto várias fotos dela e eu vi que a bike, mano, tá muito bem conservada, tá muito filé. E a minha intenção era comprar a bike e não humilhar o cara que foi lá vender ela pra mim ou qualquer outra coisa do tipo. Então não é porque ele foi um babaca que eu vou ser um babaca também, rapaziada. Então eu falei, mano, eu vou comprar a bike e deixa a vida dar um troco nele. A minha parte eu fiz com o cara. Eu falei, ó, não faz mais isso não. Você vai aí desfazendo dos outros só pelo jeito que a pessoa tá vestido. Quando você vê, a pessoa pode comprar o que você tá vendendo, mano, do mesmo jeito. Então eu dei uma lição pra ele, eu dei um recado pra ele. Então eu tenho certeza que minha parte pra fazer um mundo melhor, eu tô fazendo, rapaziada. Que é dessa forma que a gente melhora o mundo, dando conselho pras pessoas e não indo pra cima na loucura, não é mesmo? E, mano, tô muito feliz porque a bike tá aqui. Vou mostrar ela aqui pra vocês, ó. Mano, é uma bike modelo GTS, tá ligado? Ela tem aqui, ó, esse quadro aqui, ó, tá uma cor grafite. A pintura, mano, tá novinha a pintura, ó. A pintura tá filé, tá ligado? Eu achei legal esse detalhe aqui, ó, no quadro, ó, que legal. E tem até um outro garfinho aqui atrás. Tá com uma coroa aqui bem bonitinha. Um pé de vela também filé, mano. Pedal de alumínio. Pneuzinho zero. Esse guidãozinho aqui, rapaziada, na minha infância, era meu sonho ter um guidão desse, mano. Sério, porque um guidão desse aqui não é barato. Tem gente que comentou que a bike não vale 100 reais. Mano, a bike não vale só 100 reais. Só se for uma bike roubada, uma bike que é produto de algum crime, né? Pra valer 100 reais uma bike dessa. Mas uma bike dessa que não vale 100 reais, mano. Eu paguei 500. Eu sei que com 1.000 reais dá pra comprar uma nova, mas essa aqui tá semi-nova, tá zero. Mesinha aqui, ó, mesinha GTS, mano, ó, que mesinha massa. Mano, bikezinha filé, hein, velho. Freiozinho ali no jeito. Quem sabe não dá pra descer dali de cima, não é mesmo? Descer lá daquele escorregador, já pensou? Ó, rapaziada, chega de enrolação. Vamos sair daqui de casa agora e vamos dar o primeiro rolê com essa bike, mano. Vai ser o primeiro rolê com uma bike nova. Eu vou numa pista que é de skate, de BMX, e vou tentar andar com ela. Afinal, a bikezinha é pra isso, mano. Não vou ficar andando em linha reta com ela na rua, porque não tem graça. Vamos achar uns obstáculos e vamos começar a andar com a nossa nova bike. Vai ser o primeiro rolê. Deixa muito like. Quem assistiu o último vídeo da bike sabe que eu tive uma quando eu era criança e roubaram essa bicicleta e eu nunca mais tive uma. Então por isso, mano, que eu tava doido pra ter uma bike, principalmente uma BMX, que é bem parecida com a que me roubaram no passado, tá ligado? Tá aqui, ó, a braba. Vou começar aqui, ó, o primeiro teste, né, você vai chegar na pista, né, mano? Eita pega, eita pega, eita pega. Ó, vai acontecer mesmo, rapaziada, agora será que eu consigo pular a piscina? Ah, acho que eu não vou tentar isso agora não, né? Bom, vamos sair daqui? Vamos começar nosso primeiro rolê, mano. Será que eu vou mandar bem? Só chegando lá na pistinha pra gente ver mesmo. Então, partiu. Aí, rapaziada. Que da hora, mano. Primeiro rolê com a bike. Nossa, tem umas ramponas aqui, tio. E essas ramponas? Deixa eu conhecer elas. Bom, mas essas rampas aqui, será que é pra passar de bike, mano? Vamos ver. Vamos subir nessa aqui. Eita. Uau. Aí, rapaziada. Primeiro rolê, mano. Tem uma outra pistinha ali, ó. Eu acho que seria legal nós ir também, né? Vamos descer aqui. Olha essa pistinha aqui, ó. A pistinha aqui é da hora, hein? Vamos ver. Vai ter uma rampinha aqui, ó. Ó, essa rampinha que louca. Vem aqui, ó. Rapaziada, vem conversadinho. Eu fico bom, hein, mano? Porque eu já fui bom de bike. Já fui, né? Não quer dizer que eu sou. Mas esse aqui dá pra pegar e... jogar tipo a pedaleira aqui em cima, tá ligado? Mano, já mandei bem já um dia. Desafio novo aqui, ó. Subir essa montanha. Será que vai? Mano, não sobe. Rapaziada, não aguentei desse subir o morro, não. Vamos voltar pra pistinha. Ó. Vamos voltar pra pistinha. Tem que só dar um talentinho aqui, ó. Nesse meu freio. Ruim, ó. Pai, que tá bom, fi. E aqui, rapaziada, será que dá pra subir? Ó. Oh.
Tô ficando bom, moleque. Olha essa rampinha aqui, rapaziada. Aqui, ó. Ó, eu vou subir ela. Quer ver? Vem aqui pra você ver. Vou subir ela, fica vendo. Aí, louco. Ó, faltou mesmo uma pedaleira aqui, rapaziada. E daí eu vim aqui, ó. E pá. Cuidado, que aqui, ó. Então, ó, quer ver? Ai! Mano, faz tempo que eu não faço isso. Ui! Tá entendendo, né? Mais ou menos. Quer ver essa rampinha aqui, rapaziada? Rampinha aqui parece que tinha andado bom. E travou aqui, mano. Ó, rapaziada. Vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma voltinha aqui, ó. Pra nós conhecer certinho esse negócio. Que com o tempo eu vou ficar bom. Com o tempo eu vou ficando avançado, tá ligado? Fico treinando, né? Essa rampinha aqui, ó. Ó, pulei certinho, né? Falei. Hã? Faz drift também, você acha que não? É verdade. Eu vou tentar fazer ali, ó. Vamos ver se eu consigo de novo. Vim e voltar, tá ligado? Vamos ver. Vim e voltar. Quase. Falta só o domínio da bike, mano. É o primeiro rolê com ela, velho. Tem muito que aprender ainda com essa bicicleta. Tem que pegar a manha do freio dela. Vou ter que pegar a manha do peso dela, tá ligado? Vai achando que é fácil, mano. Tipo, mandar bem na manobra de bike. Ó. Você tá de novo, hein, Pacheco? Ui, quase, hein, mano? Sabe o que tá faltando? Treino, tá faltando treino. Tá vendo? Faltando treino. Ó, oh, não deu 180 certinho, mas foi. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar pra aquela rampa de terra ali. Aquele negócio tava emocionante também. Você viu as ramponas que tem? Vamos lá? Bora! Aí, ó. Ali, ó. Meu. Ó, rampinha de terra aqui, ó, que da hora. Rampinha de terra aqui, ó. Dá pra vir fincado. Vai ter que ser, acho que pelo menos uma bike de downhill, né, rapaziada? Acho que a minha aqui. Nossa! Eita, pega que travei. Olha a altura disso aqui. É alto, mano. Aí, rapaziada, pra vocês terem uma ideia, olha a altura, mano. Olha a altura que é. Olha. É tipo assim. Um vacilo que der aqui, mano, o cara cai. Ó. Vai falar pra você. Logo, logo eu tô com as moradas dessa bike, hein, mano. Ó. Eita. Conseguiram até empinar no peso, mano. Bom, rapaziada, vamos pra parte 2. Parte 2 aqui, ó. Rampinha aqui, moleque, ó. Eita. Oi, e o buracão que tem aqui, tio? Ó. Falei, ó. Um pouquinho, mano. Tô mandando bem. Ó. Aê. Primeiro rolê tá indo com sucesso, hein? Ó. Ô, louco. Rapaziada, acabou anoitecendo lá, mano. E eu confesso pra vocês também que eu tô gordinho e acabou cansando, sabe? E eu quero mostrar aqui pra vocês algumas coisas que eu tenho que mexer na bike e que eu vou fazer nela. Coloquei ela aqui, ó, nessa posição aqui, pra vocês entenderem melhor do que eu tô falando. O canduíte, isso aqui se chama canduíte, tá ligado? O correto é esse negócio aqui, gente, tá passando aqui por dentro, sabe? Que daí você pode rodar o guidão e aí o canduíte não enrosca, tá ligado? E eu já tive uma bike assim, aqui roubar. Aí você conseguia rodar o guidão, rodar 360, 180, do jeito que você quisesse, que não enroscava o freio. Como aqui é freio traseiro, é isso aqui, ó, que usa. Vai tipo um negocinho aqui, ó, puxa, tá ligado? É um negocinho que puxa pra dar o freio atrás. E eu acho que eu vou acabar mexendo ali pra fazer isso, tá ligado? E outra coisa que eu quero fazer também é colocar aqui pedaleira, rapaziada. Colocar aqui, ó. Um par de pedaleira aqui na frente, né? Uma de cada lado. E um par de pedaleira lá atrás. Vai ficar bem legal e vai ajudar bastante a fazer aquelas manobras que eu tava tentando, né? Você encaixa o pé ali na frente, joga aqui o quadro da bike, mano, e ele roda, tá ligado? E aí com o pedaleiro dá pra fazer mais fácil. Porque do jeito que eu tava tentando fazer, era com o pé aqui dentro, né? Aí é mais difícil, mano. É mais difícil, tá ligado? Deixa aí nos comentários o que vocês acham. Se vocês acham que eu devo fazer essas mudanças na bike, vocês acham que vai ficar legal. Eu vou estar lendo no comentário de vocês, vou estar dando uma atenção aí, então comenta, lembrando que tá saindo vídeo novo aqui todo dia, meio-dia, 6 horas da tarde, então, mano, fica
fica ligado aí nos vídeos. E também, não esquece de me seguir lá no Instagram, que eu vou postar uma foto com a bike lá. E eu quero que você vá lá dar um like nela, hein? Bom, rapaziada, por hoje é só. Já tá de noite, vamos descansar, que amanhã eu vou dar um rolê com essa bike, eu vou treinar mais com ela. E assim que der, eu vou comprar os kits pra ela, das pedaleiras, dos negócios. Vamos ver se eu consigo comprar pela internet, que daí é mais fácil, porque os estabelecimentos aqui na minha cidade estão tudo fechados. Então, eu acho que o certo é eu acabar comprando aí pela internet essas pedaleiras. Em breve a gente resolve isso. Por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. Nós, valeu. Fui.